Desde a Riot trabalhando em um novo jogo de FPS, até sobre o streamer que gastou o valor de um Fiat Mobi em sua conta do Valorant, ou até mesmo sobre os status bizarros da beta de console do Valorant, hoje você vai ver as últimas notícias do Vavazinho no Brunavisquinho News. Acabei de inventar esse nome. Começando pelo novo jogo da Riot, que pra quem era fã dela 5 anos atrás, é incrível pensar que hoje temos uma variedade tão grande de jogos da empresa, já que no começo de 2020 nós tínhamos apenas o League of Legends, o famoso LOLzinho do papai. E hoje, a Riot já tem em seu catálogo Valorant, TFT, Legends of Runeterra, 2XKO, que é um jogo de luta que deve ser lançado a sua beta ainda esse ano, além do LOL. Além desses, tínhamos também aqueles jogos da finada Riot Forge, F no chat, que essa aí foi de arrasta ainda esse ano, que também contribuiu com alguns títulos maneiros, como o jogo do Echo lá, tinha uma gameplay insana, e o jogo de celular do nosso glorioso Ziggs. E agora, estamos sabendo de um quinto jogo multiplayer da Riot, meu truta. Um quinto não, né? Um sexto jogo multiplayer da Riot, meu truta. E ainda por cima, vai ser um novo FPS PVP multiplayer. E será, então, que o Valorant vai de arrasta? Vai ser o Valorant 2? Vai ser o melhor jogo de FPS do planeta Terra? Essa parte não dá pra saber. E bom, nesse novo projeto, que me parece muito interessante, mas já adianto pra você, meu amigo, não, a Riot não vai fazer um Battle Royale de Valorant, e não, o Valorant não está ameaçado por esse jogo, porque ele é um pouco de... Bom, embora a ideia de ser um Battle Royale seria incrível, ainda mais pensando que seria bem louco ter um mapa gigante no estilo Warzone, com os personagens de Valorant correndo por aí, com novas mecânicas, talvez, caindo de paraquedas, tá ligado? Pô, eu acho que alguns bonecos iam ficar bem os ruins, sei lá. Ah, não, imagina, a Killjoy, tu pega a Uta no meio do mapa, os caras têm que sair correndo, sair de casa, senão vão tomar... Pô, véi. Ó, mano, a Riot tá perdendo dinheiro aí, véi. Bom, mas enfim, o que sabemos sobre esse tal Projeto T, que é o novo jogo de FPS da Riot? Bom, basicamente tudo se baseia em vazamentos de leakers em uma vaga de emprego da Riot no LinkedIn, o famoso Facebook de desempregado, onde a empresa tá procurando um modelador de armas para um projeto de MMO. Opa, pera aí, não era um jogo de FPS? Calma aí, meu querido, que eu já te explico. Segundo os vazamentos, não será um MMO tradicional, como World of Warcraft ou Perfect World, mas algo mais voltado pro estilo do Destiny 2, ou seja, um MMO FPS. Sim, vai ser aquele estilo PvE, onde você faz missões com seus amigos, rodando num mundo gigante, fazendo quests, luteando e tendo também um PVP bem ativo, onde você pode trocar um tiro sincero com os outros jogadores. E lá no Twitter, esses vazamentos despertaram um grande interesse na comunidade, principalmente na gringa, já que Destiny é bem mais popular lá fora do que aqui no Brasil. E aqui eu vou te mostrar um pouco do que a comunidade tá achando, pelo menos do pouco que sabemos. O Colbat Jack disse: "Queremos um MMO de verdade, não um clone de merda." Desculpe pelo palavreado aí, rapaziada. De Destiny. O No One disse: "Por favor, seja como Destiny 1 e me dê vontade de viver." Cara, acho que você tá precisando de um psicólogo. Mas enfim, dá pra ver um contraste muito grande entre essas duas opções, né? Um cara quer muito e um cara não quer mesmo. Já o Abdullah disse: "A Riot será a maior desenvolvedora de jogos em alguns anos." Que é algo que eu também tô reparando. A Riot tá cada vez mais com jogos espalhados em cada tipo de estilo, mano. A Riot tá dominando tudo que ela tá fazendo. E esse último cara aqui, o WhatsApp Wiggy, disse: "Eca, MMO em primeira pessoa me deixa louco." Calma, mano. O cara nem viu o jogo ainda. Calma, meu querido. Pode ser que seja bom. Mas falando por mim, eu acho que seria sim uma boa ideia e um bom jogo. E eu vou te explicar o porquê. Primeiro que poderia haver uma união dos mundos da Riot nesse jogo. Ou pelo menos o famoso multiverso, já que isso tá bem na moda. Ou mesmo buscarem algo focado na história do Valorant, já que se for um FPS, nem todo boneco de LoL se encaixaria nesses termos. Já que lá nós temos bonecos melee que só batem de perto e tal, mas sinceramente acho que essa opção é menos válida, já que o LoL ainda é o principal jogo da Riot e a galinha dos ovos de ouro dela. Então pode ter certeza que algum elemento do LoL vai
vai estar lá ali dentro. A não ser que seja um jogo completamente novo, né? A não ser que realmente não use nada de nenhum outro mundo e seja um mundo completamente criado do zero. Que eu acho difícil que aconteça. Outra coisa é que a Riot vem fazendo bons jogos. E, mano, a Riot chegou, pegou o CS e melhorou do jeito dela, dando mais vida ao jogo. E ficou muito bom. E ganhou sua popularidade. Pegou o Dota e simplesmente se tornou o jogo mais popular que o original. Isso no mundo todo. O LoL é muito mais famoso que o Dota. Criou uma extensão do seu jogo principal em cartinhas no estilo Hearthstone, e que pode não ter sido um grande sucesso, mas que também ficou bem legal e importante para toda a lore do jogo. E agora temos um matador de ideias. Mas será que ela vai conseguir? Bom, você acha uma boa ideia? Você jogaria? Bem, comenta aí embaixo que eu realmente quero saber sua opinião sobre isso. E se você tá se perguntando, mas mano, como a Riot ganharia dinheiro num joguinho de RPG? Quer dizer, um MMO FPS? Simples, meu garotinho. A Riot ia imitar o estilo do Destiny, fazendo um jogo completamente por seasons, ou seja, ela cobraria por expansões, mas o jogo em si seria gratuito, pelo menos a base dele. Além de vender skins de personagens e arma. Ou seja, ela tá procurando um jogo pra ter a união das coisas mais lucrativas dos mundos games atualmente. Mas sendo sincero, não tendo loot box e sendo de graça, pelo menos a base, tá tudo bem por mim. Eu acho que é justo, vai, o jogo tá de graça ali. Mas que não seja igual o Valorant e tenha eventos de qualidade, não as porcarias que a gente anda tendo aqui no nosso vavazinho de ar. Rapaziada, pera um pouquinho. Você já conhece o botão hype do YouTube? Se você tá curtindo o nosso conteúdo, clica no botão do hype pra nos ajudar a subir de ranking do Em Alta. Isso não só apoia, mas também mostra o quão forte é a nossa comunidade aqui do canal. Então se você puder ajudar a gente aí, deixa o seu like, se inscreve também, ajudaria demais, tá ligado? Tá, mas quanto você já gastou no Valorant? Eu acho que eu devo ter gastado uns 200 reais e olha lá. E você, gastou quanto? 100? 500? 1000 reais? Bom, eu duvido que você tenha gasto mais que esse streamer aqui chamado Nadeshot, que confessou ter gasto mais de 50 mil reais ou 10 mil dólares no Valorant. E mano, você tem noção que esse dinheiro dava pra você dar entrada num apartamento aqui no Brasil, tá ligado? O cara comprou um Uno Mille tunado, rebaixado, meu truta. Com esse dinheiro dava pra comprar um Lancer. Tô pensando em carro. E mano, eu duvido que alguém aqui assiste o meu canal aqui tenha gasto tanto dinheiro em pixels nas suas telas dos seus devidos computadores. Quanto você gastou? Comenta aí. E na comemoração do beta aberto para consoles do Valorant, a Riot liberou algumas estatísticas muito interessantes de como o jogo tá indo lá. Lá no PS5, lá no Xbox e lá no Nintendo. Bom, começando com o número total de partidas, que foram mais de 8 milhões de partidas em apenas 2 semanas, meu truta. Em uma beta fechada, ou seja, nem todo mundo tinha acesso ao jogo. E já dá pra ver o quanto o Valorant tem potencial de ser o maior jogo competitivo pra consoles em um curto período de tempo. Mano, eu tô te falando, mano. Se você quer ser pro player, começa a jogar no console, que vai rolar um VCTzinho logo, mano. Tô falando, meu. E, mano, os caras já bateram a marca de mais de 1 bilhão de abate, que é insano. E tu já se perguntou a role mais selecionada no console? Provavelmente não, porque se você não joga no console, você tá tipo, e daí, mano? Joga só no PC. Mas, mano, olha, se liga. A role mais escolhida é de duelista. Quem diria, né, meu truta? Mas o principal boneco que tá sendo escolhido é a Reina, que é o boneco mais picada de todo o jogo no console. Não muito. E aí, jogar de Raze no console tá muito complicado, meu mano. E mirar também. E se você já se perguntou como o Valorant se tornou um jogo tão tóxico, eu te explico. Ele é a união CS e do LoL. Então, você ficou curioso pra entender mais sobre isso? Bem, clica no vídeo que tá na sua tela agora que você vai entender cada uma dessas coisas. E não vai se arrepender. Valeu, falou, tchau.